Atenção, pessoal, que tá indo mais uma super dica para você comprar numa loja transadésima, que é a Confidencial Brasil. É isso, Mônica? É isso mesmo. Então, apresenta esse rapaz aqui do meu lado aí. É o Zé Luiz. Fala assim, Zé Luiz. Ô, Zé Luiz. Ô, Zé Luiz. Ô, Zé Luiz. Ô, como é que vai? Novidade Shop Turiano. É isso, Zé Luiz, tudo certo? Tudo bem, Ana. Tudo então, bom, Mônica? Vamos fazer oferta? Vamos lá, oferta. Então, Zé Luiz, você começa. Confidencial rolando aqui, olha. Primeiro, camisetinha, várias cores, tudo 10 cruzados. Mini blusa, 10, mini, blusa. Mini blusa. Mini blusa, quanto, mini blusa. Quanto? 10, né? 10. Tudo 10 cruzados, 10 cruzados. Aqui, ó, 10 cruzados, shortinho também, 10 cruzados, várias cores. Tô jogando aqui, olha, várias cores. Pode ver, mini saia, 10 cruzados também, mini saia, mini legal, saia, várias aí, cores. Né? É de malha, né? É, 10 cruzados, 10 cruzados. Camiseta, camiseta regata, várias cores, 15 cruzados. 15, mais uma, outra aqui, olha só, várias cores. 15 cruzados, tudo 15. Tudo que eu estiver jogando, 15 cruzados, tá? Legal, agora vem aqui, ó, presta atenção. Não é toda loja que tem o que eu vou mostrar aqui, que é a linha aeróbica, é isso, Mônica? É isso. Legal, vai na Confidencial Brasil, que olha, super transado. E o que é isso aqui, topzinho? É. Top. 25, top, 25, 25, 25, tem mais opções de cores além das que eu tô mostrando. Isso, calça, isso aqui é calça. Aqui é quanto, quanto, Zé Luiz, quanto? É 40 cruzados, 40 cruzados, 40 cruzadinhos, olha 40 só, calça era confidencial. Tem é. Outras que cores, é? Cotton. Tem estampado, cotton. Tem liso, é cotton. Cotton, legal, 40 cruzados. Esse aqui é o monoquine, olha só, 20 cruzadinhos, 20 cruzadinhos, 20 cruzadinhos. Bermuda, quanto? 30 cruzados? 30, tudo em laca pra... Tudo pra aeróbica. Tudo, tudo, tem tudo pra aeróbica lá? Tem tudo. Pra aeróbica tem tudo, então, legal. Camiseta infantil, quanto? 15 cruzados. Vou mostrar a camiseta grande. Adulto. Vai, me ajuda aí, 25 Zé Luiz. Cruzados, 25, camiseta, vamos mostrando. 25, várias cores, 25, só, dá uma olhada nas estampas da Confidencial Brasil, legal. 25 cruzados, 25 uma malha grossa. Ecológica. Legal, é mercerizado esse fio aí, não é mercerizado? Ecológica. Legal. Ecológica. Acertei. Vestido, novidade aqui, ó. Vestido de suedine, é isso? Isso. Gola polo, quanto? Quanto 70. Que eu preciso? 70 cruzados, 70. Tem a gola polo e tem a gola careca tradicional, 70 cruzadinhos. Agora presta atenção. Qualquer conjunto de moletom que você compra aqui e paga 70 cruzados, você ganha uma latinha. Mas não tem aquilo que você está pensando, não. Tem camiseta aqui dentro. Você leva uma camiseta no valor de 30 cruzados de brinde. Comprou o conjunto? 70? Ganhou uma camiseta. Ganhou uma camiseta. Tá economizando Beleza. Quanto? Tá economizando quanto, Zé? Nossa, faz a conta. Tá, 70, né? É isso aí. 70 cruzados, 70 cruzados. Ah, mas peraí, tem peça lá na loja? É. Que é avulsa, é isso? Peça avulsa. Peça avulsa que não faz conjunto. Que não faz conjunto. 25 cruzados. Qualquer conjunto, então, aqui... 70, peça avulso então, 25, 70 cruzados, 70, se não der, 70 e contar, não tem, é lá. Confidencial Brasil, Vieira de Moraes, 1230, o telefone é... 530-5639. Abre domingo, vai até? Até quarta-feira e aceita cheque pro dia? 10. Legal, tchau pra você.